tudo, vamos começar com mais um vídeo no meu canal e hoje vai ser mais um outro vlog. Então galera, hoje eu vou estar passando lá na minha casa lá de aluguel, como eu disse. Hoje é o dia que eu comprei uma casa lá na cidade. Aí eu aluguei casa que eu vim morar pra cá. Mas aí galera, agora eu vou estar morando lá pra cidade. Então galera, vamos lá que eu vou ter que cobrar o cara. Eu já vejo o cara me pagar. Galera, compartilhe com seus amigos, galera. Até sério, pode que senão não vai dar pra mim estar trazendo mais motovlog assim. Ninguém apoia. Então vamos lá. Tô com mais 125 aqui. Que eu comprei, perdi. Então aqui cartão 2, né? Então beleza. Então galera, vamos lá. Tomara que dê tudo certo. Agora que daqui pra lá. Tá muito lá. E tá meio lá, o cara fala que tá muito conflito. Por isso galera, que eu tenho que ir lá mais tudo. Eu tenho que botar uma branca atrás, que o cara foi. Errado pra caramba. O cara fala que vai pagar no papai. Aí dá ruim. Aí galera, se inscreve no meu canal. Dá aquele like lá, apoia, certo? Aí galera, vou estar trazendo aí um top 5 jogos aí pra vocês aí de Android. Vai estar saindo amanhã. Hoje no canal saiu 2 vídeos. Que vai ser esse. E tudo nós vamos entregando pista. Então galera, eu vou estar trabalhando também de taxista, mototáxi, né? Que vai ser de moto. Então galera, se inscreve no canal aí. Divulga aí com seus amigos aí pra nós crescer. E quem tiver canal, bota aí na descrição aí. Que eu vou estar se inscrevendo no canal, vou estar deixando um like, vou estar ativando o sininho pra ajudar vocês, galera. Então bora lá. Galera, quando eu chegar lá na cidade lá, eu volto pro vídeo. Galera, voltamos com o vídeo aqui. Já chegamos na cidade aqui depois de um tempão já. Parei aqui, ó, né? Aqui, parei aqui pra comer o lanchezinho. E de lá pra cá, galera, me deu muita fome. Então, galera, vamos lá. Calma aí, galera. Deixa eu dar uma resenha aqui pra mim ter mais um pouco de visão aqui pra mim não bater. Bora. Pega a calma aqui. Então, galera, o cara mora aqui perto aqui. Eu tenho que cobrar ele, porque, galera, não dá. Galera, o cara ligou pra mim, falou que eu falei assim, cara, eu tô aí, mas só que eu tô gravando, né? Cara, você quer que eu gravo você ou que eu não gravo o seu rosto nem nada? Aí o cara falou, você não é pra gravar ali não. O cara já prestou comigo. Eu falei, cara, vou gravar, mas pô, tá com dinheiro aí. Aí o cara falou que tava com dinheiro. Então vamos lá, vamos ver quanto que ele tá lá pra me dar. Galera, eu vou estar trabalhando taxista aí. Então trabalhar taxista aí pra me ganhar um dinheiro pra me comprar uma moto aí, ó. Essa aqui, ó. Essa vai ser só pra mim trabalhar mesmo. Já tô entrando aqui na radeira aqui.
Galera, ele já tá vendo já quando ele me dá o dinheiro aqui, eu já volto com vocês aí. Galera, já me deu dinheiro aqui já. Me deu 100 conto. Aí, galera, bate. Caraca. Sofri acidente. Pô, ai, vou ter que ir pro hospital. Caraca. Galera, então, o vídeo foi esse. Se vocês gostou, dá um like, se inscreva no canal. E valeu. Mentira. Valeu.